Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus desfaça todos os nós de maldade que estão travando sua vida. Sente que sua vida está amarrada? Gostaria de se livrar dessas correntes que estão travando tudo? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus acabe de uma vez por todas com esse mal que assola sua vida e ainda elimine da sua vida essa pessoa que só te quer mal. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe Santíssima escolhida para interceder nos momentos mais difíceis, tu que testemunhas a dor oculta daqueles que sofrem em silêncio os ataques, armadilhas e injustiças provocadas pela maldade alheia, ouve este clamor. Tu, que com as mãos delicadas e firmes desamarra os nós que afligem a vida de teus filhos, contempla agora este filho que se curva diante do céu, buscando auxílio diante das injustiças que vêm sendo lançadas contra ele por um inimigo cruel, um ser que se alimenta do desejo de ver o mal acontecer na vida de quem nada fez além de caminhar com dignidade. Intercede diante de Deus Todo-Poderoso, para que toda ação negativa, toda intenção de destruição, todo pensamento oculto que deseja ruína, se neutralize antes mesmo de se aproximar. Peço que estendas o teu manto protetor sobre este homem que ora, que sua vida seja cercada por uma muralha invisível de proteção divina, que todo olhar malicioso seja desviado, que toda palavra lançada como flecha encontre apenas o silêncio da inutilidade, que nenhuma tentativa do inimigo prevaleça, que toda artimanha falhe, que toda armadilha montada contra ele seja desfeita pelas mãos celestiais, sem deixar sequer um resquício de dano. São Bento, defensor contra o mal visível e invisível, a ti recorro com fé sincera. Tu que viveste em vigilância e santidade, cercado por perseguições e ataques, sabes bem o quanto é doloroso enfrentar inimigos que se disfarçam, que atacam na calada, que tramam pelas costas, que sorriem com falsidade, enquanto no coração alimentam o desejo de ruína. Estende teu olhar sobre este filho, que não busca confronto, mas sim liberdade, que não deseja o mal, mas clama para ser protegido dele, que não revida, mas espera justiça vinda do alto. São Bento, que a tua cruz seja símbolo de defesa a cada amanhecer, que as tuas orações silenciem a voz daqueles que se alimentam da malícia, que os caminhos por onde passa este homem sejam cobertos por tua intercessão, de modo que nenhum mal consiga alcançá-lo. Que o Senhor Deus, em sua infinita misericórdia, intervenha através de tua poderosa súplica, para que cesse toda intenção sombria, toda inveja escondida, toda tentativa de sabotagem. Mãe Santíssima, olha para o coração deste filho que vive com o peso de saber que há alguém que insiste em tentar fazer-lhe mal, sem razão. Alguém que não conhece o limite da maldade, que se esconde na covardia e tenta obscurecer a paz que com muito custo foi construída. Que tua luz brilhe diante dele, Mãe, que cada passo do inimigo seja travado, que suas intenções não tenham força para ultrapassar o escudo que Deus pode levantar diante de quem caminha em verdade. Não se trata de desejo de vingança, nem de ressentimento, mas sim da urgência em ver a vida livre de quem quer destruir. Que seja Deus a lidar com ele, com sua justiça, com seu tempo, com sua sabedoria. Que o que quer que seja planejado, se desfaleça diante da presença do Altíssimo. Que não se concretize, que não avance, que perca toda a capacidade de causar qualquer perturbação. São Bento, que a tua bênção seja constante. Que tua presença seja sentida espiritualmente em cada espaço frequentado por este homem. Que onde quer que ele esteja, esteja também tua cruz, diante e atrás, à direita e à esquerda, acima e abaixo, protegendo, selando, blindando. Que o nome do Senhor ecoe com poder onde quer que tentem tocar sua vida com más intenções.
Que o veneno do inimigo se perca no vento e não encontre caminho. Que os olhos daqueles que tramam encontrem apenas confusão. Que as palavras contra ele sejam engolidas por quem as pronuncia. Que nada tenha efeito. Que tudo que parte do mal se torne ineficaz. Nossa Senhora desatadora dos nós, intercede com teu amor materno, como fizeste nas bodas de Caná, como fazes sempre que um filho teu recorre a ti. Toca em tudo aquilo que o inimigo tenta usar como ponto de acesso: documentos, conversas, objetos, pensamentos. Que tudo esteja sob teu cuidado. Que nenhuma brecha exista. Que o Senhor, através do teu olhar puro, veja este clamor sincero e envie os seus anjos para guardá-lo dia e noite. São Bento, cuja vida foi testemunho de perseverança, caminha ao lado deste homem agora. Não permitas que o mal tenha morada nos pensamentos, nem no espírito, nem na vida material. Que toda energia negativa seja dissipada, que toda armadilha oculta seja anulada. Que a tranquilidade retorne com segurança. Que este homem possa dormir com serenidade, acordar com confiança, viver com a certeza de que o céu cuida de cada detalhe. Que a presença dos santos o acompanhe, que o Espírito Santo habite sua mente e o mantenha vigilante, mas em paz. Mãe do céu, Senhora que desfaz o impossível, contempla a vida deste homem e desfaz, um por um, todos os nós que esse inimigo tenta apertar. Não há nó que tu não consigas desfazer. Que as correntes lançadas sobre ele se soltem agora, que o peso saia dos ombros, que o caminho se torne limpo, que os dias tenham luz novamente. Que a confiança em Deus se renove, que a fé se fortaleça. Que não haja espaço para medo, apenas para a certeza de que tudo aquilo que vem da maldade será barrado pelas mãos divinas que agem no tempo certo. Que este homem, ao final de tudo, veja com os próprios olhos a queda do inimigo, não por ódio, mas como testemunho de que ninguém se levanta contra um filho de Deus e permanece de pé. Que saiba, com humildade, que foi livrado não por merecimento, mas porque foi ouvido por aqueles que guardam os filhos com fé. São Bento, seja proteção. Nossa Senhora, seja abrigo. Que os dois estejam presentes em cada instante, para que este filho nunca mais se sinta desprotegido, nem rodeado por presenças nocivas. Que a vida dele seja cercada de justiça, clareza e equilíbrio. Que sua história não seja manchada por nenhuma mentira, que seu nome não seja difamado, que sua imagem não seja manuseada pelo inimigo. Que tudo aquilo que se tentar contra ele volte ao seu ponto de origem sem causar mal algum. E que, ao final, possa viver com dignidade, sabendo que sua vida foi cuidada pelo céu, que não ficou só, que não passou despercebido aos olhos do Senhor. Que jamais precise temer o mal, pois o bem já o cerca. Que os dias que virão tragam calmaria, proteção e um escudo impenetrável contra tudo que deseja ferir. Nossa Senhora desatadora dos nós, São Bento, permaneçam perto. Que Deus ouça a intercessão de ambos e transforme esse pedido em libertação plena. Nossa Senhora desatadora dos nós, Mãe Puríssima, cheia de graça diante de Deus e dos homens, acolhe esta oração que brota de um coração cansado de sofrer ataques invisíveis, palavras lançadas em silêncio, gestos escondidos por trás de sorrisos fingidos, atos ocultos por um inimigo que, dia após dia, deseja destruir aquilo que venho tentando preservar com tanto zelo. Que os olhos do Altíssimo repousem agora sobre essa realidade amarga, que tantos desconhecem, mas que corrói por dentro, que pesa e que limita os passos, como se algo maior e sombrio tivesse sido liberado contra mim por esse que não conhece compaixão. Santa Mãe de Deus, intercede com tua pureza perante o trono do Altíssimo. Coloca este filho sob teu olhar vigilante. Que todas as amarras espirituais que foram invocadas com palavras torpes, que toda intenção canalizada para impedir que minha vida avance, que cada energia que partiu da inveja, da mágoa ou do rancor, retorne de onde saiu, não para punição, mas como testemunho do que significa brincar com o que é sagrado. Que este inimigo perceba a realidade divina, que veja com clareza que Deus está atento, que o céu observa, que ninguém fere impunemente alguém que caminha em retidão e que vive em busca da paz. São Bento, servo fiel do Deus Altíssimo,
intercede junto à justiça divina. Conheces bem as artimanhas do mal, os caminhos escuros por onde transitam aqueles que desejam o caos. Conheces a astúcia dos que tramam contra os inocentes e a audácia dos que confiam em feitiçarias, em maldições, em encantamentos e palavras venenosas. Protege este homem, para que nenhuma dessas tramas encontre morada em sua vida. Que tudo aquilo que foi dito, escrito, feito ou arquitetado nos bastidores da perversidade volte para a origem de onde partiu. Que aquele que decidiu ferir aprenda com o próprio erro, que aquele que agiu com crueldade veja os próprios passos afundarem no solo que tentou cavar para outro. Nossa Senhora, que desfaz os nós mais antigos e impossíveis, olha agora para tudo aquilo que não se vê, mas que pesa como uma rocha nos ombros. Olha para os caminhos que não se abrem, para os projetos que não avançam, para as noites de inquietação, para os pensamentos turvos, para o cansaço que chega mesmo após o repouso. Que os nós que esse inimigo lançou espiritualmente sejam completamente desfeitos por tua presença. Que tudo aquilo que foi amarrado com maldade seja neutralizado pelo poder que emana do céu, e que cada passo seja retomado com firmeza, com clareza e com direção segura. Que o Senhor, ao ouvir esta prece por meio da tua intercessão e da presença de São Bento, estabeleça uma barreira firme entre a vida deste homem e qualquer influência maligna. Que o mal não consiga passar, que a sombra não avance, que o veneno seque, que as intenções ocultas sejam expostas, que a mentira se revele em plena luz, e que o autor de tudo isso se confronte com a realidade de que o caminho escolhido leva apenas à queda. Que ele perceba, por meio da ação de Deus, que não se deve ferir gratuitamente, que a vida dos outros não pode ser alvo de ataque, que a justiça divina não falha. São Bento, coloca a tua cruz diante dos olhos desse inimigo, para que ele veja o erro do caminho que escolheu. Que ele compreenda que não se joga contra o céu e sai ileso. Que tudo aquilo que fez com má intenção contra este homem se transforme em prova viva da proteção divina. Que a verdade prevaleça, que a luz brilhe, que a justiça celestial se manifeste em silêncio, mas com firmeza. Que as atitudes que foram tomadas nas sombras sejam trazidas à tona. Que o mal que ele desejou sinta o caminho de volta, para que aprenda, de uma vez por todas, que não se deve brincar com o que pertence a Deus. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, recebe cada pensamento que agora é direcionado ao céu, cada sentimento de injustiça, cada mágoa guardada no peito, cada lembrança de dor, cada instante em que a alma foi atingida por palavras ou atos do inimigo. Recebe tudo isso e apresenta ao Senhor como um apelo silencioso, mas profundo, para que esse mal cesse. Que não haja mais espaço para ações desse tipo. Que este homem seja libertado completamente. Que a paz, aquela que vem do alto, desça sobre a mente, sobre os lugares que frequenta, sobre as relações que constrói, sobre tudo aquilo que toca. São Bento, intercede junto ao Senhor para que ele envie os seus servos celestes para circundar a vida deste homem. Que onde antes havia medo, agora exista tranquilidade. Que aquilo que não se compreendia comece a se tornar claro. Que os dias que antes pareciam travados comecem a se renovar. Que as palavras lançadas como praga se tornem apenas ecos sem direção, que não encontrem mais chão onde se fixar. Que o inimigo perceba que tudo o que tentou foi em vão. Que veja que quem caminha debaixo da proteção divina está guardado contra toda investida. Santa Mãe de Deus, cobre com teu olhar cada detalhe. Toca nas lembranças do passado que ainda doem. Acalma o coração quando ele se inquieta. Restaura a esperança que tantas vezes parece ameaçada. Livra do medo de novos ataques. Livra da dúvida, do receio de ser atingido de novo. Que o inimigo veja que sua tentativa não foi apenas frustrada, mas que o retorno daquilo que lançou atinja com sabedoria, para que aprenda, se arrependa e jamais repita. Que o Senhor toque esse coração duro, não por vingança, mas por transformação. Que esse mesmo inimigo, um dia, compreenda o erro e mude. Mas que, enquanto a intenção for destruição, que seus planos continuem falhando, que seus desejos se tornem poeira, que sua malícia se esvazie. Que esta oração suba ao céu com intensidade,
e que Nossa Senhora e São Bento, diante de Deus, façam valer a verdade. Que a justiça divina não se atrase. Que o mal não encontre mais porta aberta. Que este homem siga seu caminho com proteção, clareza e tranquilidade. Que nenhum encantamento, nenhuma palavra lançada, nenhum ritual feito por esse inimigo tenha mais efeito algum. Que tudo que foi tentado para prejudicar volte com sabedoria, mostrando que há um Deus vivo que tudo vê e tudo equilibra. E que, ao final, este homem possa viver com serenidade, sem olhar para trás com medo, mas com a confiança de que sua vida está nas mãos do Altíssimo, guardada por uma mãe que cuida e por um santo que protege. Que cada passo seja dado com segurança, e que, onde antes havia ameaça, agora só exista a certeza de que Deus age, mesmo quando o mundo tenta impedir. Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento, permaneçam por perto. Que o inimigo se afaste. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, cheia de compaixão e misericórdia, diante de ti se encontra agora um homem marcado por dores que não se mostram nos olhos, mas que ainda queimam na memória e no coração. Olha para esta alma que passou por caminhos de deslealdade, por situações nas quais alguém em quem jamais se esperaria uma queda tão baixa, agiu de modo traiçoeiro, espalhando mentiras, minando relações, plantando dúvidas, atacando em silêncio, armando contra aquele que apenas desejava viver com tranquilidade e verdade. O fardo da traição pesa sobre os ombros, não só pelo que causou externamente, mas por aquilo que tentou atingir por dentro, tentando manchar a confiança, a fé nas pessoas e a vontade de seguir em frente sem medo. O inimigo que se mostrou capaz de sorrir enquanto agia pelas costas deixou rastros profundos e difíceis de apagar. Ainda assim, clamo com confiança, porque sei que tua presença, Santa Mãe de Deus, pode tocar o impossível e colocar de volta no caminho certo aquele que foi atingido de modo tão cruel. São Bento, guerreiro do silêncio da oração, tu que conheceste perseguições e falsidades, tu que enfrentaste o mal sem fugir, vem agora em auxílio deste homem. Que a tua intercessão alcance o trono do Altíssimo, para que ele venha em socorro não só da dor vivida, mas também das consequências que essas traições causaram. Que tudo aquilo que foi prejudicado possa reencontrar estabilidade. Que a dignidade não seja esquecida. Que os vínculos destruídos injustamente sejam reconstruídos onde for possível, e que tudo aquilo que não tiver mais volta seja compreendido com maturidade, sem culpas que aprisionam. Mãe Santíssima, quantas palavras falsas foram ditas por esse inimigo! Quantos gestos frios, quantas ações premeditadas, quanta frieza escondida sob o disfarce da convivência! Quantas intenções escondidas sob o pretexto de amizade, parceria ou apoio! E tudo isso, não por engano, mas por desejo de prejudicar. Que essa dor não se espalhe por mais tempo. Que as consequências dessa traição não avancem. Que esse veneno lançado não continue a afetar a vida, os relacionamentos, os planos, a paz interior. Que cada fragmento dessa decepção comece a perder peso, que as feridas se siquem, e que a alma reencontre o seu lugar de equilíbrio. São Bento, que tua cruz esteja cravada como selo em tudo que este homem tocar. Que esse inimigo, mesmo escondido, mesmo ainda ativo, se veja travado diante da ação de Deus. Que toda tentativa de repetir as traições do passado se torne inútil. Que cada armadilha caia sobre os pés de quem a construiu. Que aquele que traiu, ao se ver isolado nas próprias intenções, se confronte com a verdade. Que a realidade o atinja com sobriedade, para que reconheça o mal que causou. Que não permaneça em silêncio eterno, como se nada tivesse acontecido, mas que veja claramente que ninguém age com crueldade sem ter de lidar com as consequências, ainda que estas venham apenas do céu. Nossa Senhora, afasta da mente deste homem toda lembrança que paralisa. Tira da alma a culpa por ter confiado. Que a memória dessa traição não o impeça de viver com leveza novamente. Que não haja mais amargura, apenas sabedoria. Que não se deseje vingança, apenas equilíbrio. Que o tempo, sob tua presença constante, mostre que é possível recomeçar mesmo após ser atingido tão duramente.
Que o coração ferido aprenda a bater com mais discernimento, mas sem se fechar. São Bento, guia neste instante cada decisão que precisa ser tomada. Que o que restou de todo esse episódio seja apenas lição, e não prisão. Que o nome desse inimigo não cause mais inquietação. Que a lembrança do que ele fez não seja mais fonte de dor, mas um marco de superação. Que nada do que foi construído com falsidade se mantenha de pé. Que tudo aquilo que surgiu como consequência direta dessas traições se desfaça, se apague, se apazigue. Que os laços de mentira sejam cortados, e que apenas a verdade permaneça. Nossa Senhora desatadora dos nós, diante de ti está a dor de quem foi traído sem piedade. De quem confiou em alguém que, sorrateiramente, armou pelas costas. De quem acreditou em palavras que nada mais eram que iscas para o mal. De quem foi atingido por decisões frias, por ações que machucam não só pelo impacto, mas por quem as executou. Toma essa dor em tuas mãos, Mãe. Apresenta-a ao Senhor. Que Ele, com sua justiça e cuidado, coloque tudo em ordem. Que esse inimigo não avance mais. Que ele sinta, por vias divinas, que traição tem retorno, que falsidade tem limite, que ninguém está acima dos olhos de Deus. São Bento, não permitas mais acessos ocultos à vida deste homem. Que o passado, se for necessário, se encerre de uma vez por todas. Que não haja mais rastros dessa traição. Que a vida siga sem necessidade de explicações a quem não merece. Que a verdade se imponha. Que os olhos daqueles que foram enganados por esse inimigo também se abram, que vejam quem ele realmente é. Que a justiça de Deus se manifeste sem ruído, sem alarde, mas com clareza. Nossa Senhora, olha para as noites mal dormidas, para os pensamentos que circulam sem fim, para os momentos em que a dúvida sobre tudo tomou conta. Dá clareza, discernimento, lucidez e leveza. Que cada dia seja um passo fora da sombra dessa decepção. Que cada manhã traga renovação e certeza. Que cada decisão daqui para frente seja livre do medo de confiar, mas guiada pela intuição moldada na fé. São Bento, sela esta prece com teu espírito de proteção. Que este homem não precise mais olhar para trás. Que seu foco seja adiante. Que nada do que foi feito contra ele o impeça de continuar. Que a vida reencontre direção. Que a fé esteja viva. Que o Senhor, vendo a profundidade dessa ferida, tome para si essa causa. Que aquele que traiu não continue impune diante do céu, mesmo que aos olhos do mundo pareça livre. Nossa Senhora desatadora dos nós, não deixes que essa traição defina a identidade de quem sofreu. Que este homem não carregue essa marca como fardo, mas sim como cicatriz que mostra sobrevivência, resistência e fé. Que, diante dessa dor, surja a certeza de que tua presença jamais o abandonou. Que ao se reerguer, ele saiba que não está só, que cada passo adiante é acompanhado pelos que cuidam dele do alto. São Bento, que teu escudo defenda de novas ciladas. Que o nome desse inimigo perca espaço nos pensamentos. Que os atos dele parem de reverberar na vida. Que a paz retorne. Que a confiança seja restaurada. Que a fé siga intacta. E que tudo que precisa ser restaurado comece agora, com esta prece. E que, ao final de tudo, este homem possa agradecer, não pela dor, mas pela libertação. Não pela traição, mas pelo aprendizado. Não pela queda, mas pela mão divina que o mantém de pé. Nossa Senhora desatadora dos nós e São Bento, permaneçam em vigília. Que a verdade conduza, que o bem prevaleça, e que todo o mal feito em oculto seja neutralizado. Nossa Senhora desatadora dos nós, Virgem compassiva que tudo contempla com um olhar atento, venho me colocar diante da tua presença santa, com o coração marcado por situações que pesam mais do que os olhos conseguem mostrar. Trago comigo o fardo das palavras ditas às escondidas, dos comentários ardilosos, das insinuações frias que saem da boca daquele que, em sua maldade, tem procurado manchar minha imagem, sem razão justa, apenas pelo prazer de prejudicar. São palavras maliciosas que circulam de forma traiçoeira,
carregadas de veneno, atingindo lugares que nem mesmo consigo alcançar para me defender. Sabes bem como a malícia se disfarça de opinião, como a inveja se veste de preocupação, como a mentira se mistura à verdade para que pareça crível. Sabes como a maldade trabalha em silêncio, em rodas de conversa onde o ausente é o alvo, onde se semeiam dúvidas, onde se lança o desprezo, onde o nome do outro é usado como objeto para alimentar vaidades e vaidades alheias. Minha alma pede justiça, mas não justiça pela mão dos homens, que a falha e muda com o tempo. Minha alma pede justiça diante do trono do Altíssimo, onde tudo se vê, onde nada se esconde, onde o julgamento é puro e sem equívocos. São Bento, servo fiel de Deus, que enfrentaste o espírito da maldade com firmeza e fé, aproxima-te desta súplica com teu olhar firme e tua proteção invisível. Que todo ambiente onde a minha imagem tem sido atacada, onde palavras distorcidas têm sido espalhadas, onde calúnias têm ganhado espaço, seja agora visitado pelo sopro da verdade. Que os olhos daqueles que ouviram mentiras passem a enxergar além da superfície. Que as máscaras caiam. Que cada palavra que saiu da boca do meu pior inimigo com intenção de me diminuir se volte contra ele, não por vingança, mas para que ele aprenda que nenhuma língua é livre para destruir sem consequências. Mãe Santíssima, nas tuas mãos coloco esta dor que não sangra por fora, mas corta por dentro. Esta angústia de saber que há alguém empenhado em construir uma narrativa falsa sobre mim, alimentando a imaginação dos outros com informações distorcidas, tentando apagar quem sou com frases lançadas no vento. Tu conheces o coração deste teu filho, sabes do caráter que carrego, das lutas que enfrento, das escolhas que fiz para andar de cabeça erguida. E ainda assim, por trás de mim, um inimigo insiste em abrir caminhos por onde o mal se espalha, com palavras que procuram me afastar de oportunidades, de relações sinceras, da paz interior. Nada machuca mais do que a injustiça silenciosa. Não é o grito, mas o sussurro perverso que dói. E essa dor é pesada, porque se espalha sem ser vista. Ela corrói sem fazer barulho. Por isso, venho pedir, com fé que não se cala, que tudo aquilo que esse inimigo disser contra mim em segredo seja ouvido pelo próprio céu. Que toda falsidade seja confrontada com a verdade. Que cada fala inventada ou manipulada seja desmentida com clareza. Que aqueles que se deixaram enganar por sua língua venenosa sejam despertados para a realidade. Que o escuro em que ele atua seja tocado pela luz divina. São Bento, tu que não recuaste diante das investidas do maligno, permanece junto a mim. Que o nome desse inimigo perca poder nas conversas. Que as histórias inventadas percam sentido aos ouvidos. Que o peso da responsabilidade recaia sobre quem espalhou maldade sem medir as consequências. Que o julgamento que se tentou gerar contra mim perca valor. Que a reputação injustamente ferida seja restaurada com sobriedade. Que não haja mais espaço para acusações ocultas, nem brechas para maledicência. Que toda tentativa de me prejudicar com palavras seja anulada diante do Deus vivo. Nossa Senhora, toma conhecimento do que meu pior inimigo tem feito. Ele escolheu o caminho da fofoca, da difamação, da destruição por meios sorrateiros. Ele utiliza o silêncio dos outros como permissão, a ausência como escudo e a mentira como ferramenta. Mas diante de ti, nada disso se sustenta. Imploro para que não haja mais espaço para a confusão gerada pelas palavras dele. Que toda tentativa de manipular mentes e corações seja desfeita. Que a verdade se estabeleça com clareza. Que a justiça do céu traga equilíbrio ao que foi atingido sem defesa. Que nenhuma palavra lançada com veneno permaneça viva. Que todo ataque feito em segredo, todo comentário disfarçado de preocupação, todo julgamento disfarçado de opinião seja confrontado por fatos. Que a imagem que tentaram destruir seja protegida por mãos celestes. Que os que assistem a essas calúnias passem a enxergar com lucidez. Que não se deixem conduzir pelo sabor das fofocas. Que saibam se afastar da mentira, que não compactuem com o erro, que não sustentem o mal em nome da conveniência. São Bento,
Que a cruz que trazes contigo seja colocada entre mim e qualquer boca maldosa. Que nenhuma frase arquitetada contra mim encontre eco. Que nenhuma intenção de me difamar encontre ouvidos receptivos. Que cada tentativa de me prejudicar seja desmascarada. Que o silêncio cúmplice seja substituído por atitude. Que quem ouviu mentira sinta o peso da responsabilidade de não repeti-la. Que todos os caminhos do mal que foram trilhados por esse inimigo sejam barrados pelo céu. Nossa Senhora desatadora dos nós, desfaz com tuas mãos puras cada trama construída contra mim. Cada mentira lançada como verdade. Cada insinuação construída para destruir. Cada história contada com intenções torpes. Que nada disso se mantenha em pé. Que tudo se transforme em pó. Que a verdade reine. Que a justiça se faça presente, que minha vida não seja mais guiada pelas consequências das mentiras alheias. Que as relações que foram afetadas por essas palavras sejam purificadas. Que os olhares que mudaram sem explicação sejam esclarecidos. Que o inimigo veja que sua arma principal, a palavra maldosa, perdeu efeito. Que se confronte com os próprios atos. Que perceba que não há proteção contra a justiça divina. Que compreenda que cada palavra lançada contra alguém injustamente tem retorno. Que saiba que Deus não se cala diante de quem prejudica o outro em silêncio. Que sinta o peso da verdade e o chamado para a mudança. Que pare de agir contra mim. Que se afaste de uma vez por todas. E eu, mesmo machucado, mesmo ciente das dores que a fofoca causa, sigo acreditando que o bem sempre prevalece. Que a verdade pode demorar, mas nunca se esconde. Que o nome injustamente atacado será limpo diante do tempo. Que a dignidade não depende da boca dos outros. Que a luz não se apaga com sombra. Nossa Senhora desatadora dos nós, São Bento, permaneçam comigo. Guardem meu nome, minha história, minha paz. Que a justiça divina seja minha aliada. Que a verdade caminhe ao meu lado. Que as palavras mentirosas desapareçam. E que aquele que as espalha, sem temor e sem pudor, compreenda, por meio do próprio Deus, que não há caminho certo para quem usa mentira como escudo. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.